Bom dia, gente. Hoje é sexta. Eu tô aqui no Shopping Higienópolis. O João tá na embaixada italiana tirando sei lá o que. Então eu vim pra cá bater perna no shopping enquanto ele faz isso. Essa parte burocrática e cansativa. E eu vim trocar um casaco que eu comprei no site da Farm. E aí eu vim trocar na loja. Só que eu tô super frustrada porque não tinha o meu maior, que o meu tava apertado. E aí só tinha um outro modelo, só que era maior, só que ficou gigante. Então, tipo, não tinha nem o meu maior, nem o que eu gostei menor. Então, tô meio triste, que eu acabei tendo que pagar a diferença, tipo, pra ficar com um casaco que tá gigante em mim. Ele é muito bonito, mas tá muito grande. Então, não sei. Tô meio chateada, depois eu mostro pra vocês. Aí agora eu tô aqui fazendo hora enquanto ele faz as coisas, vou ver se eu compro luva e gorro, porque idiota que sou, esqueci em Rio Preto. Eu trouxe 1000 coisas ridículas e esqueci as coisas mais importantes, porque depois do almoço a gente tá indo pra Campos. E tá bem frio lá, tá bem frio aqui em São Paulo também. Então eu vou ter que comprar essas coisinhas. Eu acabei de comprar meia calça, você acredita, gente, que eu não trouxe meia calça. Eu tenho tipo uma coleção de meia calça em casa que eu nunca uso em Rio Preto. Tô muito frustrada. Ai, e desculpem a cara de cansaço, vocês sabem que ontem foi super puxado. Eu viajei madrugada adentro, olha, não sei nem falar mais. Madrugada dentro, tipo, eu dormi um pouquinho e a gente já teve que acordar cedo pra ir nesse negócio aí da embaixada e eu tô aqui no shopping, enrolando sozinha, sem fazer nada. Tentando comprar coisas bestas. Acho que é esse. Camarão com catupiry, mas tem ervilha? Sim. Bom dia, gente. Desculpa não ter gravado muito ontem, mas eu tava muito cansada. A semana foi muito pesada e a gente não dormiu nada, viajou de madrugada. Depois não dormimos e viemos pra cá e fizemos um monte de coisa lá em São Paulo. Então eu tava meio morta, ainda tô, como vocês podem perceber. Mas eu acabei de acordar, a gente tá em Campos, não sei se eu já falei porque eu tô com tanto sono. Tô gravando no banheiro, olha que fina. Porque o quarto ainda tá escuro, ainda tá uma bagunça. Deixa eu virar a câmera. Então, acabei de lavar o rosto, escovar o dente. Meu, ontem, pra vocês terem uma noção, eu não passei maquiagem pra ir jantar. Um restaurante super legal, eu não fiz nada. Tipo, taquei o casaco mais quente que eu tinha e fui. Então eu tava assim, no desânimo, mas hoje eu já acordei bem melhor. Tenho que descer pro café, que tá quase na hora de acabar. São 9h40, mais ou menos. Mas eu só vou colocar uma coisa quentinha, porque esse pijama tá muito bom, gente. Não tô com vontade de tirar. Comprei na C&A antes de vir, foi tipo a melhor compra da viagem. Muito gostoso, muito quentinho. E é isso. Vou pôr uma roupa, não sei qual roupa que eu vou pôr à tarde, porque eu não trouxe roupa pra esse frio que tá aqui, tá frio demais. E então só vou colocar tipo uma calça nesse estilo, assim, meio de pijama, com um moletom. Eu vou descer pra tomar café e depois eu volto e vou mostrando meu dia pra vocês. Bom dia. Visual feio aqui em Campos. Essa luz é ótima. Bom, eu já fiz look. Agora acho que a gente vai almoçar. Cai o celular lá embaixo. Ia ser muito triste. Carteira pra ver se é bom. Que namorada educada, pega primeiro pra ele. Pera, amor, é que esse prato é o seu, entendeu? Eu tô cortando pra você. É isso que eu... Ops. É isso que eu vou fazer. Por isso que a gente sai em casal. Se tivesse uma pessoa aí ali, eu não feliz. Isso está acontecendo. Que bom que é de uma pessoa só, né, que pedala. Fiquei feliz com essa opção. Você não quer ganhar deles? Quer que eu ganhe? Acho que você tinha que ganhar deles.
Vários patos. O que é isso? Pato, cisne? Cisne. Vários cisnes. Qual que é a plural de cisne? Cisnes. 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 Olha que água estranha. É cheia de... não sei, plantas. Bom, gente, tô pronta. Eu gravei um vídeo de Se Arrume Comigo agora com essa make. E com o meu lookzinho da noite. Que é um vestido pink e preto e branco. E vou jantar. Tô indo pro bar que o João tá lá. E eu não quero ficar sozinha. Então, até já já. Se o menino já está vindo, tá certo. Tá bom. Gente, olha esse vídeo. Hoje é domingo. No restaurante. Baixo, as pessoas acham que eu sou. E o som tá alto pra caramba. Gente, dá um look no tamanho da cama. Não teremos mais problemas. E uma bela sacadinha. Olha isso. Falei que eu ia sair do quarto pra gravar vlog, porque eu tenho vergonha de gravar na frente dele, tipo, coisa idiota, né? Mas às vezes me dá vergonha. E aí ele me trancou pra fora. Chateada. Então eu tô aqui na sacada, já é nosso último dia em Campos. Tá um tempo mais ou menos, tipo, tá bem fechado, sabe? Espero que não chova, mas não tá sol gostosinho que nem ontem. Então hoje a gente vai ficar mais de boa, a gente vai ficar no hotel. A gente já almoçou. A gente comeu uns aperitivinhos naquele restaurante que eu gravei, eu vou mostrar pra vocês, se eu já não tiver mostrado. E agora, não sei, a gente tá aqui, acho que a gente vai na piscina, na sauna, fazer essas coisinhas assim de curtir o hotel e descansar, porque esse é o intuito da viagem. Eu vou tirar foto do meu look do dia. Só que eu acho que eu vou trocar o casaco, porque eu não gostei desse casaco com esse vestido. Não, não é que eu não gostei, mas é porque não aparece o vestido, que é lindo. Porque o casaco é muito grande. Então é isso, gente. Não vê melhor, hein? Bom, viemos aqui na parte de baixo do hotel. Eu vim fazer umas fotos de look. Agora eu vou subir de volta pro quarto pra me trocar. Vou colocar um biquíni, uma saída. Que a gente vai entrar na piscina, na sauna, tem piscina aquecida. Aí já volto. Aí eu vou de elevador, porque são 4 andares, gente. A sedentária em pessoa, né? É muito engraçado. Eu tô tirando vestido, meia calça, casacão, pra pôr biquíni e saída de banho. Mas vamos... Tipo, e olha que eu tava aqui toda encapotada nas coisas. Mas vamos orar pra que eu aguente chegar até lá embaixo. Porque lá é quentinho. Mas eu tô com frio aqui no quarto. Tá me dando tristeza de pensar que eu tenho que tirar a minha roupa pra pôr biquíni. Queria mostrar pra vocês aqui o banheiro, que é muito top as coisinhas. São coisinhas da Trousseau. Sabonete, shampoo. Ai, é uma delícia. E a melhor parte é que tem aquecedor no banheiro. Eu passo muito, muito frio na hora do banho. Vai, então. Tô prontinha. Ai, meu biquíni é tão lindo, eu queria mostrar. Ele tem detalhe de
Cobra Pink, ele é da Cian, a minha saidinha da Vicks. E eu tô indo pra sauna primeiro, então lá acho que não vai dar pra gravar, né? Porque não me parece uma boa ideia entrar com o celular na sauna. E aí depois a gente vai pra piscina aquecida. Ai, tá muito boa, tô muito feliz, gente. Eu merecia, né? Depois da semana que eu tive. Muito bom. Eu quero ir nessa. Ai, aqui tá tão quentinho. Vou pegar uma toalhita. Confesso que mesmo sendo aquecida a piscina, fiquei com um pouco de frio. Na verdade eu tô congelando. Mas aí a gente descobriu um oásis no meio desse frio, sei lá. Agora sim. Ai, eu não quero mais sair daqui. A gente pode ficar aqui pra sempre? Jogo de você. Não, de verdade. Oi, gente, hoje é segunda, nosso último dia em Campos. Ai, tá tão gostoso, tá uma chuvinha, uma preguiça de ir embora. Ainda mais segunda-feira, né? Então, agora são 1 da tarde, a gente vai descer pra almoçar, que a gente tem que fazer o check-out às 2. E já estamos com as malas prontas, vou mostrar. Deixa eu ver. Aqui fica contra a luz, mas olha a paisagem. Isso que é vida, né, gente? Muito linda a vista da sacada. Aqui, nossas malas. Eu não tenho esse dom de gravar. Ai, meu fone caiu. Tá, as malas prontas. E vou descer pra almoçar. Comer bem, que agora a gente vai pra São Paulo. O João tem curso lá. E eu vou aproveitar pra colocar minhas coisas em dia, editar vídeo, postar e tudo mais. Então, vou deixar vocês com essa vista linda daqui. E com saudade também, com vontade de voltar já. Tchau, gente. Beijos, bom final de semana, boa semana. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esses dias aqui comigo. Eu espero que vocês tenham gostado desse passeio, tanto que eu gostei. Foi muito divertido. Eu já vim aqui pra Campos umas 10 vezes, sei lá, mas eu não me canso. É uma cidade muito gostosa. É um lugar muito bom, tem uma energia muito boa, um clima muito gostoso. Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, clique em gostei e se inscrevam no canal. E até as próximas viagens, se Deus quiser.